grande da nossa. Um abraço aí para o nosso amigo JG e equipe. Valeu! Valeu, Felipão! Valeu da câmera! Você, queremos agradecer a Polícia Militar pela hoje e a segurança do nosso evento. Agradecer a FL Gravações gravando tudo ao vivo. Agradecer aos amigos de Queiroco. Agradecemos em nome da Prefeitura Municipal de Juti, apoio da Iquedu, combate do governo do estado. Realizando mais uma festa de Nossa Senhora do Rosário. E nesta noite.